Tem 29, processo 48.500, 4075-2012-05. Recurso administrativo interposto pela empresa Copel Distribuição S.A. em face do AI 84 de 2013 da SFE, que aplicou penalidade de multa em decorrência de fiscalização que teve como objetivo verificar a conformidade dos procedimentos de coleta de dados e de apuração dos indicadores de continuidade individuais e coletivos, a realização das compensações financeiras e a recomposição dos indicadores globais dos conjuntos de unidades consumidoras da recorrente referentes a 2011. Diretor relator, Dr. André Peptoni. Senhores diretores, conforme o secretário-geral apregoou, trata-se de um processo que identifica infrações no que diz respeito aos indicadores de qualidade, na coleta dos indicadores de continuidade individual e coletivo no ano de 2011 da Copel. Considerando que recebi, no dia de hoje, um ofício assinado pelo Superintendente de Gestão, Finanças e Regulação da empresa, argumentando que gostaria de estar presente para fazer sustentação oral e, em razão dos jogos da Copa, não tem conseguido passagem aérea nem hotel aqui em Brasília, e considerando a magnitude do valor do processo, porque a fiscalização da ANEEL lavrou, em 4 de novembro de 2013, um auto de infração número 84, no valor de R$ 4.645.000, eu vou retirar o processo de pauta para oportunizar a empresa a fazer a sustentação oral, e já adianto que ele está pautado na próxima sessão, na próxima terça-feira, para que providenciem o deslocamento. Então, retirado o processo de pauta, próximo item.